precisa um bocado de tristeza, senão se faz um samba. Oi, não quer subir? Depois, eu quero ver a casa primeiro. Tô morrendo de curiosidade. Tá, vou descer com a chave. Tudo bem, Jorge? Bem, Isabel, tudo ótimo. Nem sabia que você morava por aqui. É? Vocês se conhecem? A gente se conhece há alguns anos. Mais precisamente assim, no casamento da Olivia. Bom, melhor que todos se conheçam. Desce. Tô descendo, peraí. Você tinha que passar lá na Casa de Cultura, Isabel. Você ia adorar, sabia? Eu já fui lá umas 3 vezes com a Olivia. Mas ela sempre correndo. A gente vai ter uns cursos de fotografia lá agora. Aliás, você conhece o Renato Martins? Conheço. É ele que vai dar o curso? Já era quem a gente queria, mas parece que ele não tá no Brasil, então... É, eu sei. Ele foi pra Inglaterra passar um ano lá. E já se foram 3. E aí? O que você achou? Amei. Eu amei. É tudo que eu preciso. Então, você sempre quis vir pra cá, a oportunidade é essa. Eu vou ficar com ela. Tem alguém na minha frente? Ah, Simone, se tiver eu tiro, né? Imagina. Vou adorar ter você como vizinha. Obrigada. Bom, vocês fiquem à vontade. Depois tranquem a porta e eu espero vocês lá em casa pra gente comemorar com uma boa xícara de café. Olha, eu não sei se existe alguma crise de homens no momento, mas todo homem que eu encontro que me desperta algum tipo de interesse é comprometido. Mas é uma fase, Bel. Eu já tive uma época na minha vida assim. Só me aparecia homem casado. Não, e eu aqui solteirinho da Silva à disposição das duas. E ainda por cima, eu sou rainha em atrapalhar o romance dos outros, como agora, por exemplo. Que bobagem. Ah, Simone, vocês estavam lá em casa se curtindo. Deviam estar querendo jantar sozinhos, namorar. E eu aqui. Ah, imagina. Nada a ver, a gente se reencontrou hoje. Melhor, a gente tá se vendo na vida pela segunda vez hoje. Que namorar. Bom, também não fala assim que eu me sinto humilhada. Tintim. Tintim. Gente, a conversa tá muito boa, mas eu tenho que preparar minha mudança amanhã. E será que vocês se importam se a gente pedir a sobremesa e o café? Vou ter que pegar pesado lá em casa. Vá. Garçom, por favor. Oi. Boa noite. Vai, Ana. Tudo bem, Jorge? Deixa eu apresentar as minhas amigas. Essas são Isabel e Simone. Tudo bem? Prazer. Prazer. Tudo bem? Esse é o Miroel, meu sócio. Foi ele que me ajudou a construir a Casa de Cultura. E essa é a Ana, a mulher dele. Parabéns. Lindo o seu trabalho. Obrigado. Obra do campeão, hein? E que isso, rapaz. Sentou com a gente? Não, obrigada, Jorge. A gente veio jantar para conversar sobre uns problemas da nossa filha adolescente. Sorte de vocês duas que ainda não sabem o que é isso. Prazer, então. Tchau, tchau, tchau. Prazer. Tchau. Obrigada. Igualmente. Eles estão separados. Mas como é que eu ia apresentar? Meninas, esse é o Miroel aqui. Essa é a Ana, ex-mulher do Miroel. Não dá, né? É. Ex-mulher com filho é pra sempre. O homem não se livra nunca mais. O problema é que eles estão nesse vai e volta uns 2 ou 3 anos, sabe? E casal que se separa muito não se separa nunca, não é? É verdade, eu tenho esse exemplo na minha casa. Meu pai e minha mãe. Eu perdi a conta de quantas vezes eles já se separaram definitivamente.